Olá, eu sou o Gonçalo. Ok. Não! A sério? Uh-huh. Não, mas estou então a fazer à praia. Não. Vai. Esta não acertas. Esta. Tá? Temos que ir. Não! Não! Polvo! Eu tenho nojo dos tentáculos! Não, só vais deixar fofinho. Tá? Tenho de olhar a sombra. Só desculpa. Eu já tive um pouquinho de Índia. Verdade, verdade. Eu vou pôr este. Tá difícil, é? Não, vou pôr este. Fica com a loja. Ah, então, é claro, não tá? Sim, mas eu puxo o caderno. Ah, então... Mas ó, eu sou um padre.